talk, so I have more than the city than Sarah Jessica Parker. The deeper and deeper I go, it get darker. They say they want the old me, they want the young Sinatra back. The one that forever been up, don't ever give it up around the almanac. Yeah, I'm all of that, fall back, like September again. Back so hard they won't remember again. When it comes to hip hop, I'm indigenous to this. It's apparent, I'm bearing down like a parent. When the beef is at stake, I'm Astros. My God level lyricism surpass flows. I'm much more than fast flows. Money talk, cash knows. Better than ever surpass though. That rap, this, that. Tudo pronto no gramado virtual do FIFA, eu sou o Thiago Leifert, estou claro, é óbvio, sim, com ele, Caio Ribeiro. Mais um ano de parceria, Thiagão, e tomara que o jogo seja bom, porque ninguém quer ver 0-0. Olha que belo passe errado para o adversário. E tá aí para vocês a escalação do time da casa, olha só. O esquema de hoje é um 4-5-1 ofensivo, que na prática, Caio Ribeirão, 4-2-3-1. Thiago, o Mourinho usou em vários times que dirigiu, o Ferguson usou no Manchester, o Klopp usou no Borussia Dortmund. É um esquema ofensivo e versátil, que não abre mão de um atacante de ofício. Eu também gosto. Que boa jogada, vai desempatar o jogo. A bola carimbou o zagueiro. Quadrado. Lukaku. Direto pro gol. E ela ainda bateu no travessão antes de sair, hein? A bola sai em arremesso lateral. Alexandro. Insigne. Bola por cobertura pro quadrado, na velocidade. Bola enfiada para ele, olha o perigo. Pegou o goleiro, tá em... Afasta para longe da área, eliminando o perigo. Romelu foi pro gol. Bola bloqueada no meio do caminho. Tinha o adversário ligadaço no meio do caminho, o passe não chegou. Passe interceptado, o adversário leu bem a jogada. Excelente passe do Agüero. Bola enfiada com categoria. Ótima roubada de bola na hora certa e a defesa fica com ela. Tirou de lá, acabou com a oportunidade de ataque. Lukaku. E aí o passe foi cortado no meio do caminho. Ah, o adversário estava ligado ali para interceptar o passe. A defesa está aberta. E está lá dentro. Gol! E já estava na hora de sair esse golzinho, Caio. Tava maduro, né, Thiagão? Eles estavam sobrando em campo. Dá até para dizer que demoraram para abrir o placar. E foi gol do capitão, Caio. Ele já tá cheio de moral com a torcida, ainda fez gol. E não é o líder do time dentro de campo por acaso, Thiagão. Joga muito. Guila Vogue. O professor deixou o jogo seguir. E acertou, Thiago. O time levou vantagem. E o outro time pega a bola. Ixi, passe horrível. Entregou a bola de graça. Agüero no comando do ataque. Agüero bateu, vai pra fora, eu já tinha me preparado pra gritar o gol de empate. Valeu a tentativa, Thiagão, ele bateu bem na bola, saiu por pouco. Faltou capricho no passe. Lukaku. Quadrado. Fabinho. O juiz deu impedimento. E se ele deixa seguir, hein, pessoal da defesa? Como é que ia ser? Marcos Alonso. Aí não, mandou mal demais no passe, perdeu a bola. Tá com bastante espaço para jogar pela lateral. Vai pintar o cruzamento. Aí não, passe ruim, direto pela linha lateral. Marcos Alonso. Sané. Passe bem interceptado.
Olha o perigo, Lukaku! Olha o gol, gol, gol! Romelu Lukaku! Mais uma vez para vocês, o gol de Romelu Lukaku. Difícil segurar o Lukaku, Thiago. É um goleador completo, muito forte dentro da área. Opa! Quadrado. Marcos Alonso. Bola retomada. Pode pintar o contra-ataque. Chegou firme a defesa. Lucas. Fabinho. Vai pintar ataque perigoso. Afastou o perigo dali do jeito que dava. Sané. Olha onde ele tomou a bola. Fabinho. Paul Pogba. Ganhou a dividida. Quadrado. Lukaku. Mertens. Romelu Lukaku. Dividiu e ficou com ela o Sérgio Ramos. Quadrado. Lukaku. Nainggolan. Bonucci. Mas quanta paciência para tocar a bola no ataque, hein? Bateu direto. Passe interceptado. O adversário leu bem a jogada. A torcida começa a ficar impaciente, Thiagão. O time vai perdendo e não consegue passar. Que bolão enfiado pelo Pogba. Cruzou por baixo. Bem, o goleiro saiu e pegou a bola para ele nesse cruzamento. Virada de jogo. Lukaku, direto pro gol, e ela ainda bateu no travessão antes de sair, hein? A defesa tá aberta, e tá lá dentro, gol! Agüero no comando do ataque. Agüero bateu. Olha o perigo, Lukaku! Olha o gol, gol, gol!